O projeto de lei em Jacarezinho visa incentivo à cultura a artistas locais lá do município. Veja na tela para você. O projeto de lei do Legislativo 14/2019 autoriza o Poder Executivo a conceder incentivo cultural a artistas locais nas áreas de dança, música, literatura, teatro, cinema, pintura, escultura e arquitetura. Ele foi aprovado pelo vereador Newton Stein e aprovado na Câmara Municipal. O incentivo referido consiste na concessão de oportunidades a artistas locais, que terão preferência para apresentar suas performances ou trabalhos artísticos em todos os eventos culturais realizados ou apoiados pelo município e que inclua a presença de artistas e de outras localidades. O incentivo cultural previsto nesta lei poderá ser divulgado mediante a elaboração de editais de chamamento público aos quais seja dada ampla publicidade, veiculados tanto no Diário Oficial quanto na página eletrônica do município de Jacarezinho e em outros portais de notícias na internet, explica o vereador Newton Stein. Os editais de chamamento deverão conter a descrição do evento, data e local de realização, período de inscrição, requisitos de participação, tempo para apresentação, entre outras disposições que fizerem necessárias.